Uma vez reunida a comissão que está estudando as mudanças para a resolução 1309/2010, estamos trabalhando para atender a nossa realidade. Está estudando algumas resoluções, dentre elas a resolução de denúncia, que estamos concluindo nessa data. Falando da resolução 1364, que é sobre decores, e definindo de fato o que seria considerado para nós rendimentos passíveis de emissão de um adecore. Estamos reunidos na comissão para poder fazer a revisão da resolução 987 de 2003, que é de contrato de prestação de serviço. Tem sido muito produtivo e tem sido uma evolução dentro do sistema CFC-CR6 com o objetivo de melhorar essa relação entre o profissional e o seu cliente. Esta é a nossa comissão responsável pela revitalização de algumas normas, né, com a conclusão. Agradeço a todos pelo empenho, né, pela dedicação nesses dias e obrigado. A comissão está aqui reunida hoje, né, para nós examinarmos as provas do exame de suficiência, foram aplicadas no domingo passado, com o objetivo de verificar se elas atenderam o edital, né, dentro do seu edital, de acordo com o conteúdo programático, reunidos para apresentar, verificando as questões apresentadas, se elas estão, se são as questões, se são bem aplicadas, nós estamos dando as nossas considerações, né, e depois enviaremos um relatório para a Consulplan com a nossa opinião a respeito dessas questões, dessa prova que foi aplicada no domingo passado. A eleição para o preenchimento de vagas de contadores e de técnicos em contabilidade, destinada à composição de um terço do plenário, foi realizada nos dias 7 e 8 de novembro na sede do CFC em Brasília. A chapa 1 contou com a unanimidade dos votos do Colégio Eleitoral. Foram eleitos 9 conselheiros efetivos e respectivos suplentes dos estados do Acre, Amazonas, Minas Gerais, Mato Grosso do Sul, Pará, Pernambuco, Rio de Janeiro, Roraima e do Distrito Federal. O mandato dos novos conselheiros será de 1º de janeiro de 2020 a 31 de dezembro de 2023. Estamos aqui reunidos para tratar do Portal da Transparência, onde hoje o Conselho Federal de Contabilidade mostra tudo o que faz com muita transparência, não só aos profissionais da contabilidade, mas à sociedade brasileira em geral, porque nós temos que atender os anseios de todos os profissionais e da própria sociedade. A ferramenta do Eneagrama descreve estilos de personalidade, perfis, 9 diferentes estilos, e ajuda todos os participantes a compreenderem um pouco mais sobre as diferenças entre as pessoas. Nesse programa, a gente aprofundou esse tema, fazendo com que as pessoas compreendessem mais seus potenciais e quais são as possíveis oportunidades e as ameaças para esses potenciais, e também fazer essa leitura nas pessoas, nos outros, na equipe. Como ler na face, na expressão, quais são as principais emoções que influenciam as pessoas e quais são os principais recursos que esses colaboradores, esses colegas têm para o bom desenvolvimento das atividades. Estamos aqui mais uma vez com a reunião do autoatendimento orientado, participando hoje o José Francisco da Receita Federal e o Diogo Chamon da FENACOM, nossa vice-presidente de Lecheta, né, aqui sempre apoiando aqui esse grupo. E nós estamos tratando dentro desse tópico hoje o próximo FUNAT, que vai acontecer em 2020, mas é uma nova temática, uma temática bem expansiva para os contadores, que é a declaração do imposto de renda de pessoa física, as novidades, os cruzamentos e as informações que a gente quer levar isso ao público logo no início do lançamento da declaração do imposto de renda. Iniciamos o processo eleitoral totalmente eletrônico para renovação de um terço do plenário, dos plenários dos conselhos regionais de contabilidade. Processo eletrônico seguro, estamos aqui hoje na presença de todos os integrantes da comissão eleitoral do CFC, de membros da empresa fornecedora do sistema eletrônico de votação e também da auditoria dos sistemas. E esse processo transcorre durante todo o dia de hoje e amanhã. Então a gente espera que ele ocorra na mais perfeita tranquilidade. E amanhã, às 18 horas, pelo horário de Brasília, dia 20, iniciaremos a apuração de todo o processo eleitoral.